Gente, alguém me explica o que tem nessa música, por gentileza? Qual o seu desejo, mestre? Ele tá ali brincando com a minha mãe, vou falar a palavra agora, hein? Injeção. A injeção. Eu vou te dar uma... Ó, a injeção. Faz pique, mãe. Faz pique, mãe. Pique. Faz pique. Olha só, o que é aquilo? É um animal perigoso, muito destemido. Mantenha a distância segura antes que ele dê um rugido. Menino, eu fui inventado adotar um cachorro. Pra quê, meu pai? Pra que eu fui inventar, Senhor Jesus? Porque o trabalho que eu dei à minha mãe, eu tô pagando agora com esse cachorro. Meu pai do céu. Vou te mostrar um neném com carinha de malvadão. Vou te mostrar um neném com carinha de malvadão. Eu e meu Rottweiler aqui. O tal desse Lázaro aparecer aqui, né? Pega ele, né, Chubb? Que barulho foi esse, Chubb? Pega ele, Chubb, no corpo.